Olha, a administração do Luciano está muito boa, está ótima, ele fez muita coisa no meu bairro, o ponto de ônibus melhorou bastante e eu creio que ele vai só melhorar porque até o momento ele está sendo muito bom, está ótimo. Ele é ótimo, o Luciano é excelente. O que melhorou no bairro? O bairro melhorou, a pracinha aqui melhorou muito, os pontos de ônibus, calçadão. Aquilo que estava de ruim esse ano ele colocou tudo em dia. Está ótimo. E para mim, como Rio, está beleza. Está ótimo. O Santo Antônio está muito bom. Não tem nada que reclamar dele, não. Muito bom. Está ruim. Provavelmente a estação agora em São Pedro fizeram a ciclovia. Só que a ciclovia só muda de um lado. Os carros param do outro lado, atrapalhando o trânsito. Tem uma questão também, outra, das creches que foram entregues, uma creche também perto da policlínica, já foram entregues com rachaduras, principalmente a policlínica, várias vezes você vai lá, não tem médico, não tem pediatra, a segurança lá é muito precária, de falta de segurança, só contém polícia, no dia de que acontece alguma morte lá dentro. E do resto da cidade, o que você observa? Tem diferença? Tem muito também, velho. Principalmente a parte da saúde. Enquanto agora você vai para a saúde, dentro de Vitória, a saúde pública, a prefeitura organizada é muito ruim. É uma demora de ser atendido. Não tem um plano, eles falam que tem, mas não tem.